Carol, tudo bem com vocês? Maicon, Amandinha. Nós estamos aqui na Rússia, gravamos o 3, 2, 1. Oi, Carol, tudo bem com você? Com o Maicon, com a Amandinha. Estamos aqui na Rússia. Oi, Carol, tudo bem com vocês? Com o Maicon, com a Amandinha. Estamos aqui na Rússia, 3, 2, 1. Oi, Carol, tudo bem? 3, 2, 1. Carol, tudo bem com você? Com o Maicon, com a Amandinha. Daqui dá para se ter uma vista maravilhosa da cidade. Vocês observarem bem, ali está o estádio olímpico da abertura das Olimpíadas de 1900. A gente se encontra daqui para frente em outro lugar. Peraí. 3, 2, 1. E termina aqui o programa especial Turismo em Moscou. E a gente se encontra por aí. Não é isso não. As margens do rio Volga. Estamos no interior da Rússia. De novo. Sim. Dá. Eu tô me sentindo verdadeiro Ivan o Terrível. Ah não, peraí, vamos voltar. Ivan o Terrível. Que foi levantado, que foi inaugurado. E termina aqui a nossa matéria especial em Yaroslav. Peraí. E termina aqui. 3, 2, 1. E termina aqui a nossa matéria especial em Yaroslav. Perto de São Cirilo. Cirilovski. Cirilovski. Mais uma vez aqui. Peraí que caí na pauta aqui. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Mais uma vez. 3, 2, 1. Mais uma vez aqui no interior da rua. Vem cá, peraí. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Lembrando que. Peraí, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Passa pro lado de cá, aqui mesmo. 3, 2, 1. Peraí, eu tô sem ar. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Podemos? Podemos? Hoje a gente consegue navegar aqui no lado Ladoga. Ô, gente, quero mostrar para vocês um negócio bacana. O que é tecnologia hoje? Nós estamos aqui no meio do lago Ladoga, navegando e com o meu iPhone aqui, que apagou e não consegue ligar. Você faz isso. Deixa eu te explicar. É o museu 3, 2, 1. Atrás de mim, o Mar Báltico. Aqui. Atrás de mim, o canal. Do lado de lá já é a Finlândia. Capinal. Da Bruta. Você também. Izvinite. Spicuine. Pasta de dente. Só falta o menininho chegar aqui, ó, tio. A gente se encontra aqui. Muito bom, a gente tá aqui. Você se divertindo, né, chefe? Você achou bom? Ô, chefe, não fui eu que fiz essas imagens. Muito divertido, não, mas eu me divirto. Olha, também com essas imagens. Eu lembro muito bem quando nós voltamos do leste europeu, mostramos, é legal. Muito lindas imagens. O Bim também foi assim, eu gostaria de dizer que o Bim foi nosso cinegrafista, nosso editor do programa, e ele é um baita de um profissional e está aqui conosco para mostrar exatamente que a emoção também que ele sentiu. Sem dúvida. Você tem uma ideia, Carol? Vou deixar o Bim falar, lógico. Deixa, chefe. Queria dizer o seguinte, antes dele ir, ele foi sabatinado. Ah, é? Eu dei para ele para estudar a história da Rússia, do... Oh. Ivan Terrível, Catarina Grande. Já sabe até o que chama Catarina Grande. Já sabe? E assistiu o filme Leningrado para saber o que é
sofrimento daqui a pouco, né, Bim? Foi, foi verdade. Mas a emoção da gente é diferente. É igual a gente pensa, assim, quando se fala de Rússia, a gente pensa sempre num país fechado, país onde ninguém vai olhar pra tua cara. Então, você vai chegar ali, vai estar cheio de militar na rua, todo mundo armado, aqueles caboclos. Você olha pra cara deles e já dá um tiro na tua cabeça, né? E aí, quando a gente chega lá, a diferença é o quê? Que o pessoal recebe a gente muito bem, né? Igual o Ildeu lá, eu ficava na cola dele, porque o Ildeu pede uma água aí, o Ildeu já ia lá... Tá sabendo tudo de russo? É? Gazirova é vada. Entendeu? Então era tudo assim, sabe? Olha aí, gente. Cola dele, muito bom. Só na cola dele, onde ele ia, eu tava atrás. Muito bom, não, mas gente. Também eu tava carregando o dinheiro daqui, por isso que ele ia atrás de mim. Acho que não ia comprar nada. Ah, o pedido dele lá na Rússia é Mr. Coca-Cola. Ah, é isso? Teve uma noite que eu tomei o diretor? Parece o diretor Marco Guedes, são os Mister dois. Então. Olha só, pessoal, eu deixo assim super convite pra você. A gente brincou aqui com as imagens. Muito divertido, a gente traz essa parte da diversão aqui no programa, mas vale muito a pena assistir o Especial Turismo. Eu vi o Binho editando aqui junto com o Deus. Nossa, são imagens assim, belíssimas. Eu sou muito fã de museu. Quando eu vi as imagens do museu, Hermitage. Meu Deus, você fica doido pra poder até lá visitar e realmente trazer um pouco de cultura. Enquanto a gente não vai, a gente assiste o Especial Turismo. Só queria dizer mais uma coisa, reforçar. Amanhã, depois do Telefatos, às 8h10 da noite, aqui na TV Poço. Lembrando também o seguinte, que quem vai assistir um programa de meia hora, não sabe a ralação que foi de horas de voo, horas de navio, horas de ônibus, ralação mesmo, muitas horas de captação. Nós gravamos 10 horas para tirar 2 horas. E outra coisa, a edição também com o BIM, com a revisão do Marco Guedes, realmente é um trabalho com conjunto. Nós gastamos um mês para levar vocês essas imagens. Que lindo. Eu só queria fazer um fechamento aqui rapidinho meu. Passa, DJ. Que é o seguinte, a gente tem que pensar que a Rússia, até muito pouco tempo atrás, devido à Guerra Fria e tudo, as pessoas não tinham acesso à Rússia. Exato. Então a Rússia é algo novo, né? Nossa. É algo bem novo, assim, para as câmeras do mundo. Super, para explorar, né? Não é, Marcos? E vamos ver se a China um dia vai liberar também, não sei. Mas até pouco tempo era um país comunista. Há pouco tempo atrás você não podia tirar fotografia dentro do Kremlin. Hoje nós vocês vão ver, tem matéria nossa dentro do Kremlin. Que é, que é o ponto do poder máximo russo. E nós fizemos matéria pois lá. Pois é, então né? Era fechado realmente. Realmente é uma matéria nova, falando assim dessa. Eu tô louca, né, pra ver. É, mas... nova, não é tipo assim, a gente acompanha a Disney há 30, 40 não, anos. É diferente. Não, é diferente, vale a pena. Né? Mesmo porque o pessoal lá, conforme o Bim falou, eles não falam inglês, eles falam russo. As pessoas mais novas agora estão aprendendo um pouco das outras línguas, mas eles só se fala russo lá. Então, quer dizer, foi um país fechado na época da Cortina de Ferro, na época da Guerra Fria. Você está com o tempo contado aí, viu, meu cara. Parabéns, vocês. Obrigado. Parabéns ao Binho aí pelas imagens, a edição e ao Ildeu também por mais uma vez levar obrigado a gente à Rússia. E eu vou terminar. Ed, mostra então, você viu aí as bonequinhas que o Ildeu mostrou lá da Rússia. E realmente, uma eu ganhei da viagem anterior que ele fez. E essa eu ganhei na Natasha da Eugênia, duas russas que já estiveram aqui. Olha aí, ó. Tem 10 bonequinhas dentro. E gentilmente me mandaram aqui de presente as meninas sensacionais. Duas meninas lindas. Meninas não, nem mulheres, mas são duas moças fantásticas russas. Que estão assistindo pois lá. Pois é, viu? Tenho certeza. Um beijo, Natasha e Eugênia. Vamos pro break intervalo. DJ Michael sobe o seu som. E a gente volta com tudo que vai rolar no seu, no meu, no nosso final de semana. Vambora? Vamos.